Gente, o pessoal pediu para eu fazer um blues aqui na viola, né? Porque eu tenho uma história aí com blues, né? Agora estou estudando a viola, então o pessoal pediu para eu fazer. Espero que vocês gostem do improviso aqui. Vai ser freestyle. Liguei a câmera. O que rolar, vai ser isso aí. Estou no ritmo. O ritmo, perdão. Eu estou na afinação cebolão em Mi, tá? Fazer um slow blues aqui, que seria um blues mais lento, né? Beleza? Vamos lá então. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Agora eu gosto mesmo de fazer blues na afinação Rio abaixo. Parece que eu me dou melhor, sabe? Parece que é mais parecido com o que eu já toco. Eu vou fazer tentar fazer aqui também um blues. Vou ter que dar esse tempinho para o cérebro assimilar a afinação. É um cadinho diferente, né? Dá um pulinho de corda assim. Quem sabe, tem quem toca viola sabe. Thank you.
mais ou menos também, né, pessoal? Tem um hábito no violão, um hábito que você... Parece que está chegando alguém aí. Um hábito que você... Deixa eu ver se tem um... Patrulha chegando. Ó, aqui, agora eu vou tentar fazer um blues com gargalo de garrafa, tá? Vamos lá então? Pessoal, fazer um blues assim, no estilo meio pantaneiro, assim, não que eu seja o mestre do blues pantaneiro, dos ritmos pantaneiros, né, mas é porque a afinação de rio aberto, rio abaixo, perdão, é a afinação que se usa lá no Pantanal, né, vamos tentar fazer aqui alguma coisa, né. Agora podemos
Bem, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do improviso, né? Quem não assinou o canal, né? A gente convida vocês para estar aqui com a gente, né? Se for para somar. Se você gostou do conteúdo, né? Assina o canal, dê o seu like aí, né? E espero que vocês tenham gostado desse blues na viola aqui, nas duas afinações, né? Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo aí. Tchau, tchau.